É família, hoje estamos aqui, ó. Vocês já estão vendo, já tá na tela, porque o papai tá upando. E, mano, nossa, que, por que, que eu mandei aliado pro, pro, pro Tufik? E aí, cara? Joãozinho, ia, como é que você tá? Eu ia arrebentar você <laughs> na porrada. Ainda bem que eu tô de ali. <laughs> que level que você tá, Tufik? Eu tô 120. 120, mano, eu tô 81. Eu acho que se passa eu pegar level 100, eu te arrebento no PVP, hein? Ah, então é porque eu tô com a. Eu tô com a neve, pô. Eu tô com a fruta da neve. Eu tava com a Ice, ou oh, a Ice é delicinha de, de farmar, hein? Uai, eu tô com a, a Shadow, não sei se ela é boa. Falaram para mim que é melhor pra upar. É, eu não sei. A de, a de neve que eu tô, ó, oh, se liga os poder dela, é meio que solta um bafão, ó. É o bafão de gelo, ó. Fica assim infinito? <laughs> não, é tipo, um tempinho. Aí tem esse daqui também, ó. Que é a bolona. Aham. Uhum. Que a gente fica preso aqui dentro não tem como sair. E não tem como entrar também, não. É, aí, aí os outros eu não desbloqueei ainda, não, porque eu peguei ela recentemente. Ó, oh, eu, eu essa daqui cria os, os clones aí, tá vendo? Aham. Uh -huh. Aí eu tenho essa daqui que segura, ó. <laughs> Uou! E. Biladra, me deixou preso! E eu tenho essa daqui, ó, que sai um negócio meio. Ah! Então, na e minha opinião. E por último, eu tenho esse aqui que, telepo... que teleporta, ó. Calma aí, deixa eu ver. Ah, o teleportezinho também tem, tem, ó, ó. Ui! <laughs> então, na minha opinião, a, a ICE até agora foi a melhor que eu peguei, porque. Ela tem um, um poder que você usa nela, que ela mata tudo. Tipo assim, por exemplo, quando eu tava aqui nessa nessa ilha aqui, eu utilizava, o bagulho e matava tudo de uma vez só, doido. E era rapidinho de restaurar. Não, os os clones matam pra mim tudo sozinho, ó. Tá vendo lá, ó? Tô aqui paradinho, você tá farmando, ó. É, então, era, era tipo isso, a Ice. Eu gostei bastante dela. A, Não, a única ó, coisa que é chata é que o boss dessa ilha fica aqui em cima, ó. É. É meio chatinho mesmo. Mas você já tá level 80, não tá? Então tá de boa de matar, é, não tá não? 83. É então. Tá de boa de matar. Deixa eu te tá. perguntar, Joãozinho, se. Sua, a sua fruta tá em que level? A minha tá. fruta. É com quantos points, no caso? Tá com duzin, 252. Ah, bom! Por quê? Eu, eu... Não, nada não. É porque eu tô seguindo a mesma estratégia que eu, que eu utilizava no Blox Fruits, eu. Eu vou, de, tipo, de começo assim, eu vou tacar tudo na fruta só. Ah, eu tô, eu tô, eu tô colocando aqui porque eu quero liberar os, os poderes, a sua, tá? Que level? A minha tá 461. É porque eu tô colocando tudo na fruta, eu não coloquei nada na vida, nada nos bagulho. Eu só, eu só usei tudo na fruta. Ah, entendi, ó. Ó. Ô, mas essa Shadow, ela, ela é braba, hein? Ela é, ela é. O pessoal disse que ela é muito boa pra o pai, fi. Depois que eu aprendi a usar ela, só tô o punch loucamente. Ai, uma que eu queria era a Dragon, meu sonhozinho. Meu sonhozinho, então quer dizer que você tá melhorzinho que eu. Você sabe qual é o level máximo aqui? Level máximo eu acho que é mil. Não. É, 3, eu, eu... é 3100, e 3.100, é. Ô João, você quer, quer ir lá pegar uma frutinha? Eu posso pegar umas frutinhas aqui. Não, mas. Você Será já... que nós pegar uma dragon da vida? Não, depois a gente vai, eu quero pegar aqui, quero tirar PVP com você. Eu nem sei onde que pega a fruta, eu nem sei o que faz. Quanto que custa para pegar fruta? Como é que funciona? Então, é, é porque até hoje também eu não peguei, mas é, pelo que o pessoal me falou, ah. a, a, é só a pessoa acima do level 100 consegue pegar fruta. Tipo. Aí no gás do gás são uma gema. Mas ah. tem uns codiguinho lá e tal que dá gema. E onde que pega gema? Só com código? É, pelo, pelo que eu sei, é só com código. Mas tem o, o, o dinheirinho também, tá ligado? Aqueles. Do, do lado do menu não mostra uns casinhos ali, não tem um, um dinheirinho? Não, tem, tem. Então, aquilo lá também, se eu não me engano, dá pra pegar fruta com, aqui, com esse dinheiro. Não, mas isso é um money normal. Eu, eu, eu tenho 140 daquele ali. É, então. Aí, tipo, a, quando você pegar level 100 pra cima, você pode já pegar fruta. Pode já sortear fruta e tal. Por exemplo, tu tá aqui. Tu tá tem quanto de money ali? Só pra mim saber. Eu tava com. Eu tava com 900 mil. Aí, só que eu peguei meu haki, olha aqui, meu haki. Cadê? Ah, tá na mãozinha ainda. É, é então. Aí. Aí eu peguei o haki e esse haki era 600, 800 mil. Era 600 mil alguma coisa. Você se decida, meu filho? Tá, tá difícil a situação? Não é porque eu não lembro o preço dele, mas era 600 ou 800 mil, alguma coisa assim. Ou 500 ou 400. <laughs> eu esqueci o preço. Nossa, tá bom, hein? É, é. é. Mas Pô. também, João, tem, tem uns game bravos também que dá, que dá esse dinheirinho. Então é de boa. Ah, eu, não, eu, ainda, eu ainda não usei nada. É, não, você que tá certo, tá pegando tudo na, na raça. Ué, então, não, certo ou nada, eu tenho que usar os códigos depois, meu filho. Não, mas tem que usar na hora certa, né? Eu, eu usei porque eu fui besta aqui, eu deixei aqui o negócio dando moi. Ah, mas então você usou na hora errada? É, eu, eu usei bem no começo, quando eu comecei a jogar o jogo, aí tipo não serviu pra muita coisa. Agora o que vai servir no caso, que eu tô com quatro gemas, aí querendo ou não eu já posso pegar quatro frutinhas e tal. Aí o dinheirinho também dá pra pegar umas frutinhas, dá pra comprar. E te fazer uma pergunta, é. Assim, é. Como é que eu faço essa perguntinha? Que? se, por exemplo, eu upei, certo? Certo. Upei minha fruta que coloquei, ela é diferente da do Blox Fruit, porque no Blox Fruit a gente tem que pegar maestria, certo? Certo. Se eu trocar de fruta, a fruta já vai vir upada? Esse foi um teste que eu ainda não fiz. Uai. Como assim não fez? Você não tava com a, com a Ice? Não, eu tava com Ice, mas agora eu tô com a de gelo, tô com a de neve, no caso. Então, mas quando você trocou, os, o, o, não continuou o Pada? Ah, tá, o, você fala os points, os pontos? É. Continua, continua, continua o continua. Então, tipo assim, se eu pegar a Dragon hoje com 300 de ponto, ela já vai vir toda desbloqueada, não é igual a do Fruit que tu tem que aumentar a maestria? Não, não, é diferente, porque o, o você fala os... Os pontos que você coloca na fruta. Aquilo é para aumentar a força dela. Mas quando você pegar, sei lá, uma dragão da vida, algo do tipo, você vai ter que upar ela de novo. É ah. no, no caso, no caso, upar os levelzinhos da direita ali. Mas já os pontos já vai estar tá upado no caso, tá ligado? Os pontos você não vai precisar de upar. Mas o, não, o level em si da fruta, você vai precisar. Ah, aí quanto mais ponto eu coloco, mais eu vou bloque... desbloqueando. Mas e se, chega... e se eu chegar no level máximo? E aí? Não, você entendeu errado, João. É, é tipo assim. Não, não tem um menuzinho lá? Não tem os pontos da fruta do menu? Ó, o que. Você que tá se confundindo, você que não tá sabendo explicar. Eu upei, a minha fruta tá no 300 aqui. Eu preciso de 300 de deve ali, sabe? Sei. Se eu pegar uma outra fruta, já vai vir tudo upado ali? Não, não. E daí como é que eu desbloqueio? Aí você vai ter que upar o level. Tipo, você vai ter que usar a fruta e tal. E aí quanto mais você usar a fruta, mais, mais level você vai desbloqueando. Tá, mas e se eu tiver no level máximo? Da, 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 do, das estatísticas, no caso, né? É. Não altera em nada, só, só a só ficar mais forte. Você não tá, indo, você não tá respondendo a minha pergunta. Eu tô, pô! <laughs> tu fique, ó, pensa aqui comigo. Se você tá falando ali pra mim que toda vez que eu pegar, se eu pegar a dragon, ela vai vir sem habilidade nenhum, certo? Isso, aham. Uh -huh. E daí se eu tô level máximo, como é que eu aumento os meus, os meus pontos? Como é que eu aumento os pontos se eu tô level máximo? Pra ele desbloquear ela. Você vai batalhando, igual você tá fazendo agora. Mas se eu já tô no level máximo, como é que eu vou upar? Se eu tô lá no mas, 3100. Mas é questão de utilizar a fruta. Quanto mais você utiliza, mais leva você upa nela. Independente não. se os pontos já tá no, no máximo. Eu não ganho um ponto de fruta. Não tem ah, mais trigo igual no Blox Fruit. Ai, oh, João, você <laughs> tá me colocando na saia justa. Uai, você que não tá sabendo responder. Não, mas eu entendi sua pergunta, você, você perguntou. Se os pontos lá nas estatísticas tiver no máximo, certo? E você uhum. pegar uma fruta, ela não vai vir no level máximo, você vai ter que upar ela novamente. Mas os pontos não vão sair do máximo lá. Tá, mas e daí, como é que eu upo? É só batalhando, é só fazendo isso que você tá fazendo agora. Mas... Você vai batalhando e tal... E mas, aí vai, vai... mas tá, pra liberar, eu tenho que colocar ponto na fruta. Não, é só você batalhar. Não, você tem que upar, uh, colocar ponto na fruta, você tá confundindo? Não, eu não, eu, não de, eu não preciso fazer isso, não. Nunca precisei, no caso. Eu acho que tu o não Tufik tá, não tá sabendo responder a minha pergunta. Bom, eu liberei meu último... Eita, calma aí. Como assim, Shadow Control? O quê? Como assim? Ô, oh, me dá maior susto quando, quando desse negócio me, me prende aqui, ô. Oh. Enfim, tu fica... Peguei leva 97, quer dar uma batalhadinha? Vamos, vamos dar uma batalhadinha? Eu só não sei se eu ganho de torre. Eu, eu acho que ganha, porque sua fruta é um pouquinho maior que a minha. Tu Ah, tô pronto. Tá, mas aí. a gente tá na, na, na mesma partida, no mesmo negócio. Como assim? Eu já saí do... do, do ah, aralto. já saiu? Já. Ai, calma aí, deixa eu salvar meu spawn bonde aqui então, calma aí. Então, voltar lá pra minha ilha. Aí, Bor! Valendo! Valendo! Ai! Uau! Pilantra, me deixou tudo negociado. Sai fora, rapaz! <laughs> Volta aqui! É, eu tô vendo que pra, pra tirar PVP ela não é tão boa não. Eu acho que nenhuma das nossas aqui é boa pra tirar PVP. Eu não consigo te acertar. Corta aqui, pilantra! O <laughs> Joãozinho correndo. Deixa eu ativar meu haki aqui, boa! Nossa, jogou... jogou... Olha lá, você não ficou preso. Nós dois morreu. <laughs> Empatou! Nossa, que porcaria! É, essas frutinhas que nem nós tá aqui, ela é meio ruimzinha pra tirar PVP, viu? Tá, já que deu empate, eu vou de novo. Vai. 3, 2, 1 e. Valendo! Nossa, não pegou, velho. Ai! Não, me, me deixou preso, só não deu dano. Não, mas não pegou. Uau! Já era. Não, não, sacanagem aí com a minha pessoa, entendeu? Eu nunca tive <laughs> nada demais. Eu aprendi a batalhar, você não Milantra! De novo? Bora, bora! Valena valendo! Eu, eu tenho que usar minhas mães, eu tenho teletransporte que eu sou uma mula, eu não uso, não. Não! Uou! Oh! Uou! Oh! Nossa, tu não, não ficou preso não. Ô, oh, você tá pilantrinha, hein? Vai. Não! Não! Ai, a minha só tem esse poder, mas que raiva! <laughs> Mano, cavalo marinho. Ah, mas na moral, se eu tivesse que isso aqui, o bagulho ia ser diferente. Ah, eu fiquei preso na minha bola, mas eu sou muito burro. João Paulo, cadê o senhor? Sai fora! <laughs> ah, eu fiquei preso... Vai, meus clones, meus clones não te matam, velho. Será que os seus clones entram dentro da, da bola? Não! <laughs> não, isso é uma pila trágica, minha pessoa. Ih, tu fica... Tá passando vergonha, hein? Ah, frutinha, né, pô? Sabe como é que é? Ah, acho que tu não sabe os seus poderes da tua fruta, hein? Ah, é, é porque acertar essa, essa, essa bola dele aqui é muito difícil ó, fica, parado parado, você vê? Cadê o Z? Tô parado aqui, ó. Cadê? Que do outro lado. aqui, ó, ó se liga. Para me acertar esse poder da, da bola aqui, ó, é muito, é muito difícil, ó. Agora acertei, mas você tá parado, mas ó. Dá muito dano ou não? Eu tô saindo. Você Saiu? Aham. Uhum. Como é que saiu? Uai, o mágico nunca revela seus truques. Olha seu, o que, que eu descobri que dá hora. Olha isso aqui, ó. Vou pegar, é. a missão, vou pegar a missão aqui, ó. Aí eu coloquei meus clones. Manda atacar lá no, no boss lá. Sério então, que você vai fazer da... isso? Ah, ah lá. <laughs> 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 TX <para> infinito. Piro... <laughs> no, que cara, velho. Ah, pensou, pensou agora, hein? <laughs> tá doido. O pai aqui desenrola. Ah, eu mandei errado. Nossa, tem que mandar lá certinho, senão eles não ataca. Joãozinho pensou agora, filho. Pai, eu desenrolo, filho. Ou eu posso só ficar aqui atacando de longe, assim, ó. O ataque te matou. Olha ô, ô Johnzinho, mas sabe qual que é a fruta que é meu sonho aqui? A Dragon. Ela mesmo! <laughs> não, mas em qualquer jogo que tu joga, você sempre tem um sonho de ter a Dragon? Ah, porque eu nunca peguei, né? Sempre o, o Blox Fruits aqui também. É sempre a mais rara e a melhor, né? Ah, não necessariamente. Oh, aqui, nossa, aqui ela é muito bola. Aqui a animação dela é estúpida de, de bonita. É, é, que... é bonita, bonita mesmo, que eu tava dando uma olhadinha. É, aqui é realmente um dragãozão brabo mesmo. Eu vou aumentar um pouco de defesa agora. Ô, oh, só que eu fiquei sabendo que pra ter o dragãozão precisa de upar bastante, hein, a fruta. Nossa senhora. Upar bastante? Uhum. Vixe, aí é uma jornada. Ai, ai, é complicadinho. Eu ainda não, não tô muito bom com esse mapa não, eu ainda não sei muito bem onde é que é os negócios não. Não decorei. Não, eu vi eu vi ali pelo mapinha, mano, mas eu já eu já tô tô level 100, fica, ó. 101, já já eu te passo, hein. Eu acho que já já pode pôr outra ilha, pô. Já posso ir pra outra ilha, né? Eu também acho. Já pode, agora você vai para que eu tô. Aonde que ela Na fica? El... Ah, eu, eu só saio da minha ilha no level 180. A, a que eu tô agora, ela fica ali pra lá. Pra, lá pra onde? Calma aí, tio, junto com você. Aqui, ó, dá, dá, dá a voltinha, vai pra ali, ó. Pra, vai pra, pra, pra direita. Pra Outro cá, lado, né? Pra trás, pra trás! Tá <laughs> dando a voltinha com o barco. Uai, tô, né? Isso, aí agora é da esquerda, vai pra esquerda. Ó! Oh, eu acho que essa daí da esquerda, tá vendo umas árvores ali? Esquerda pra esquerda, vai pra esquerda? Não, eu vou passar aqui perto pra ver se isso daqui. Ah, essa daí mesmo, essa daqui mesmo, essa daqui mesmo. Confundi, essa daí. É que eu tava lembrando que no mapa era um negócio mais ou menos assim, Zé. É, essa daí mesmo, essa daí mesmo. Eu tinha confundido. Aqui, ó, level 100. Aqui, moleque doido. Salvar meus pão bom de que se eu morrer de novo. Salve, minha filha. Vamos ver, vamos ver como é que é a missão do pai. Pera aí, deixa eu já pegar aqui. É, vamos pegar a missão, que missão que é? Comandante. Ô, você tem que tomar cuidado que esse cara do meio é o boss, ele, dá, ele arranca um dano brabo de nós. Olha. Não pareceu ser muito forte, não, viu? O, o bossão é, é forte, pô, do meio aí. Derrotei ele facinho. Ah, meus cones não estão atacando? Peguei <laughs> seu barco emprestado Ué, a pegar, os barcos de graça, você pega quando você quiser. Rapidinho, só, eu só vou lhe dar um rolezinho na, na, na ilha do meio, rapidão. Pode ir lá, fica à vontade. Ô, João, mas é, aqui é igual mais ou menos o Blox Fruit, tipo, quanto o level mais alto você tá, mais, tipo, relativamente é de boa de upar. É, então. Nossa, eu lembro não. que no começo era um saco. Não, Os é... primeiros level. Aqui ainda tá suavão e tal, mano. É de boa. Pô, eu achei, eu achei, eu gostei pra caramba do do, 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 do. do King Piece, pra falar a verdade, mano. Achei bem da hora, mano. A jogabilidade, o jeito de upar e tal, achei show, show, mano. Eu gostei eu... também. Gostei, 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 achei da hora, achei bonito. Bo... Dia. <laughs> eu sabia que ia falar isso. É, o pessoal ah, é. fala que o King Legacy é um pouquinho mais complicado de o pai e tal. Tipo, é, é, é mais romeno, entendeu? Eu não achei muito Ele é mais assim. demorado, ele é mais demorado. Isso daí eu vou falar que é verdade. Ele é mais demorado, sim, no. No Blox Fruit é, é diferenciado. Mas, mano, é da hora. É, mano, eu curti. E, velho, eu não esperava que eu ia ganhar X1 um não. Mas rapaziada, deu bom. Espero que vocês tenham gostado do videozão. Se gostou, like pra fortalecer a firma. Não se esquece de inscrever o canal, que é muito importante. Tamo juntão. Até o próximo vídeo. Até mais. Valeu. Tchau. tchau, tchau.